bam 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 bam. Господи помилуй, Господи Иисусе Христе, с вами Боже помилуй. Thank you.
Deus do céu, cara. Vai tombou já aqui, ó. Até chegar lá embaixo, aí. Tombou, grisada, tombou. Segura aí, ele tombou. Para aí. No estágio ali, que a gente tá meio empenado, tá ligado, não? Olha, a merda. Aí, ó. A merda. Tá ligado? É isso que eu tava vendo, pô, desde no começo. Tô dizendo a tu.